Nesse momento, o pedal solidário se inicia. Cerca de 280 pessoas fizeram inscrição, 282, mas tem muito mais ciclistas aí fazendo a prática do esporte e, claro, na intenção de ajudar as pessoas. Cada um que completar o percurso garante uma cesta básica doada pela Credicis Crediário. A nossa equipe de reportagem, desde o início, acompanhando e trazendo todas as informações do pedal solidário da Crediário. Já na BR-421, o outro ponto de encontro, onde aqui no posto Pacatão eles vão se concentrar novamente para seguir o percurso até a Pamonharia. E aqui, já ali na marginal da BR-364, já tinha toda a segurança, o aparato da PRF, e aqui eles irão acompanhar também. Os bombeiros militares estão presentes e mais de 280 ciclistas. Informação que ciclistas também de Montenegro irão se encontrar com os ciclistas aqui de Ariquemes na Pamonharia, um grande evento da Credicis Crediário, um evento solidário, é o pedal solidário. Cada ciclista que concluir o percurso irá garantir uma cesta básica a uma família que precisa aqui da cidade de Ariquemes. Completou o percurso, não conseguiu ainda fazer a inscrição, né, Paulo? Mas valeu a pena participar, fazer o esporte, se divertir? Sim, eu fiz a inscrição, fui buscar a pulseirinha lá no banco, né? Sim, esporte é sempre um preparo pra gente, né? E agora essa caminhada aqui na 421, na 364, virou um lazer pra gente, então é ótimo sair de manhã, participar e voltar no percurso com segurança, né? Quanto tempo já no ciclismo? Não, eu comecei agora. Foi tranquilo o percurso? Sim, estou pegando o ritmo, foi tranquilo.
tendo apoio, tipo assim, da polícia rodoviária, da organização do Cretci. Bom, Márcio, mais um que completou, garantiu uma cesta básica para quem precisa. O que você achou desse evento e a prática do esporte? Ah, eu queria dar os parabéns para aquele diário, né, pela essa iniciativa aí, que eu acho que é muito válido. E acredito que deu mais de 300 cestas básicas, viu? E muita gente pedalando. Tranquilo o percurso? Tranquilo. Um pouquinho cansado, mas terminei bem. Obrigado. Aí mais pessoas chegando para entregar a pulseira e concluir o percurso. Percurso tranquilo? Tranquilo. Fazia dias que eu não pedalava, foi um pouco cansativo, mas estamos bem. Além de praticar o esporte, ajudar pessoas. Sim. Esse é o mais importante. Tranquilo o percurso? Já pedala tempo também? Tranquilo, a gente está aí, né, no esporte aí que traz bastante, além de parceria, que a gente tem amizade, ainda poder ter um passeio solidário assim é muito importante, né, para o nosso município. Cada dia mais vem crescendo o esporte, né? É muito bom, tá? E agradecer também, né, a Crediário, que vem aí, né, patrocinando esse evento aí, né? Mais um aqui que completou o percurso. Além de praticar o esporte, poder ajudar uma família, uma pessoa que precisa, é muito gratificante, né? Cara, é muito bom e recomendo a todos que queiram praticar o ciclismo. É um exercício que vale a pena. É um exercício que você, do iniciante até o mais profissional, consegue praticar. Faz tempo já no ciclismo? Não, eu no ciclismo eu tô com 2 meses. 2 meses? 2 meses. Pelo jeito não para mais? Não, não, paro não. Obrigado. Obrigado eu. Bom, a Celeste concluiu o percurso, está entregando a pulseira e ajudando uma família, além de praticar o esporte. É verdade, é isso aí. Quanto tempo no ciclismo? Tem pouco tempo, tem 1 ano só. Está gostando? Gosto muito de fazer isso aqui. Ciclista é muito bom, é ótimo. Indica? Indico, todo mundo tem que fazer ciclismo, é ótimo mesmo, muito bom. O fôlego tá bem, né? Tá bem, aguenta mais uma etapa? Aham, 51 anos, mas graças a Deus estou bem, né? Parabéns. Tá, eu que agradeço. Olha, cada vez mais pessoas chegando aqui, vários ciclistas passando aqui para entregar a pulseira para garantir a cesta básica para as famílias. Aí, amigão, concluiu o percurso. Como é seu nome? Fernando. Fernando. A gratificação de poder ajudar uma família, concluir esse percurso, além de praticar o esporte. Primeiramente, bom dia a todos. É uma satisfação grande unir o útil ao agradável, né? É o esporte que está crescendo bastante aí no Brasil e no nosso estado, aqui na cidade também de Ariquemes. E poder ajudar a família, né? Família daquelas pessoas que tanto estão precisando da cesta básica. E a gente fazer o bem sem olhar a quem não tem preço que pague. Como é que foi? Foi tranquilo? Aguenta mais uma etapa ainda? Não, tranquilo, tranquilo. A gente já está pedalando já tem uns dias aí. Aí foi bem sossegado, foi bem tranquilo. Obrigado. Então, de parabéns, pessoal da Crediário. Bom, cada vez mais pessoas chegando aqui e entregando a pulseira. Como é que é o seu nome? Gabriel. Gabriel, como é que é para você participar desse evento? Você já é ciclista há muito tempo? É bem gratificante, né? Eu já costumo participar sempre quando tem uns eventos beneficentes. Assim, eu estou sempre tentando participar, envolvido no meio. Sempre no final de semana dando uma pedalada. Incentivando sempre o esporte, né? Sempre gratificante isso aí. Além de participar do esporte hoje, praticar o esporte pode ajudar uma família.
É sem buscar ajudar, né? Quando tem a necessidade, quando pode, sempre está tentando se envolver com esse tipo de situação para ajudar a sociedade, os mais necessitados, poder fazer o melhor que puder. Obrigado. Mais pessoas chegando aqui, como é que é seu nome? Newton. Estou vendo que você completou o percurso tranquilo, né? Já é ciclista há muito tempo? Não tanto tempo, mas a gente sempre vem brinca aqui de ir até a balança e voltar, né? Então a gente já está um pouco acostumado, né? Mas parabéns ele para a Credicis por esse evento, a Ariquemes precisa desses eventos para que a gente possa praticar esporte e cuidar da saúde. Você achou da iniciativa de quem completasse aqui, deixasse a pulseira, garantir uma cesta básica? Não tenha dúvida, eu acho que o esporte aliado à ação social é fundamental para a sociedade ariquemense. Ariquemes, mais uma vez, aí fez o leilão, né, direito de viver, demonstrando a solidariedade e também os bancos aqui, através da Crediário, com essa iniciativa maravilhosa. E para quem não está praticando nenhum tipo de esporte, qual é a mensagem? Vale a pena, cuide da sua saúde, que cuide da sua vida e vale a pena viver.